Transporte Brasília fez o auxílio acontecer. Oxe, e em Alagoas? Tem recurso até umas horas. Pra saúde, pra estrada, pra quem estuda e pra quem lavra. Tem Vale Gás, tem Tome Casa. São mais de 55 mil casas em Maceió, meu irmão. Diz aí. Arthur Lira e Progressistas. Vamos trazer ainda mais benefícios para o nosso estado. Diz aí, Arthur.